Estamos hoje aqui na Federação, onde está acontecendo o 10º encontro de embaixadores. E o grande destaque aqui é o advogado Dr. Fábio Beckmann. Dr. Fábio, podemos dizer que hoje é um evento onde a infraestrutura, principalmente das hidrovias, tem sido debatida aqui, que é uma maneira também de nós tornarmos o transporte mais barato, mais econômico, mais eficiente e com impacto ambiental menor, não é isso? Perfeitamente, muito bem colocado. Quero dizer que estou aqui na condição de membro da Comissão de Relações Internacionais da OAB Nacional e também fui presidente da Comissão de Relações Internacionais da Seccional do Rio Grande do Sul. Pela manhã nós tivemos um debate focado na infraestrutura, que tu já destacou alguns pontos, e o aspecto da ESG, ou seja, governança, sustentabilidade e baixo impacto ambiental, tem sido destacado muito. E o potencial do estado do Rio Grande do Sul para a produção de hidrogênio verde é muito grande. Então, foram alguns dos assuntos que foram destacados aqui. E quero deixar o meu parabéns para a Federação de propiciar esse debate de alto nível, que trouxe muitas autoridades, e agora, na parte da tarde, dois embaixadores, o do Uruguai e dos Países Baixos, que têm muitas relações com o Brasil e com o estado do Rio Grande do Sul. Doutor Fábio, nós estamos aqui no 10º encontro de embaixadores aqui na Federação. E o senhor hoje aqui é um dos grandes destaques, representando a OAB. Podemos dizer que pela manhã a infraestrutura é básica para o desenvolvimento econômico, social e também para que se possa ter uma visão de sustentabilidade, para deixar um impacto ambiental para as próximas gerações, não é isso? Isso. Um aspecto que é muito importante é a segurança jurídica. Isso também foi destacado, que a nossa legislação, em termos de contratos, deve se moldar aos parâmetros dos contratos internacionais. Ou seja, os investimentos em infraestruturas são bilionários e devem ter segurança jurídica, porque o retorno desses investimentos bilionários é de longo prazo, não é de médio prazo. Nós estamos falando de 30 anos, 40 anos. Então, nesse aspecto, é ainda muito importante que se dê segurança jurídica para esses investimentos. O Japão já está planejando para daqui a 50 anos, que loucura, né? Perfeitamente. Devem ser políticas não de governo, mas políticas de Estado. E o nosso sistema jurídico deve se aperfeiçoar para dar segurança jurídica a esses contratos internacionais. Bom, e para levantar um ponto aqui, nós sabemos que hoje a infraestrutura é estratégica para o desenvolvimento, para atrair riquezas, para atrair, gerar mais tributo, emprego, renda e principalmente para trazer mais tecnologia, porque se nós não tivermos infraestrutura, nós não conseguimos demanda desde o saneamento até a parte de energia verde, não é isso? Perfeitamente. Nesse aspecto, me chama muito a atenção, é uma área que eu sou especialista, que se trata dos regimes aduaneiros especiais. Por exemplo, o nosso grande exemplo é a Zona Franca de Manaus. Então, existe todo um ordenamento internacional regrado pela OMC que permite que se faça polos industriais ou zona de processamento de exportação, uma ZPE, por exemplo, que está 100% linkada em infraestrutura. Ou seja, deve estar perto de um porto bem estruturado, com rodovias, com ferrovias, hidrovias, que possibilitem essa inter-relação. Chegada e saída da riqueza. Exatamente. E da produção. E da produção. Bom, que sirvam as façanhas da OAB e da Federação aqui no 10º encontro de embaixadores de modelo toda a Terra. Muito obrigado. Obrigado.